Are you enjoying our channel? Give your opinion below, subscribe to strengthen the channel, and so we can go further with our messages of faith for the future of our planet Earth, and a better world. Without wars. Without conflicts, and with respect for others. Tá gostando do nosso canal? Dê sua opinião aqui embaixo, se inscreva para fortalecer o canal, e assim possamos chegar mais longe com nossas mensagens de fé para o futuro do nosso planeta Terra e de um mundo melhor, sem guerras, sem conflitos e com respeito ao próximo.